E clã, sejam bem-vindos ao Intervalo do Café, eu sou o Renato. Eu sou o Ricardo. E hoje a gente tá aqui pra mais uma análise barra react, desta vez trazendo mais uma música mais puxada pro nosso estilo. Não tanto, admito aqui que não sou muito de ouvir Pitch, mas sempre admirei muito ela, pelo papel que ela exerce no cenário. Ela é realmente muito importante pro rock nacional. Quiçá, uma das mais importantes da história. Eu não sou um cara muito fã do rock nacional, que é exaltado por aqui. Fala mesmo, hoje é o dia de verdade isso aqui. Em questão de metal, assim, dentro do... Onde ela chegou, que podemos até chamar ela de metal mesmo. Também. Ah, no começo ela era um nu metal, assim, uns bagulho... Anos 2000, assim, ela tinha essa pegada. Nessa época da, do Máscaras. Que as pessoas confundem muito rock e metal. Sempre vem pra gente falar... Porque você é roqueiro, eu não me considero roqueiro. Eu acho que... Exatamente, eu teria que passar... Botar uma jaqueta de couro, passar um gel... E comprar um violão do... Como é que chama aquele violão grandão? Né? Folk? Jumbo. O Jumbo. Não, mas então... E ela foi, eu acho que dentro do mainstream, assim, a única que a gente teve de metal, porque os caras nem guitarra tem muito, né? Sim. E falando o underground assim, é muito rico, cara. Com certeza. E falando assim, questão de rock, teve grandes nomes também. Ela, Cássia Eller, própria Rita Lee. Mas assim, tá vindo de um... Mais puxado pro metaleiro, assim. Sim, sabe? Mais puxado pro metaleiro no mainstream. Você escuta aquela guitarra desgraçada, Marília. Essa é uma execução de Máscara, que é uma música bem antiga dela. Nossa, parece que foi para um programa de TV, não sei qual. É uma montagem aí, cada um na sua casa, pelo que eu vi, pelo que me falaram. Tô até feliz que pediram ela. Sim. Então, bora lá. Bora lá. Então, antes da gente começar, quero lembrar para seguir a gente no Instagram, canal Intervalo pro Café, Renato Underline PC, muito Exato. Fácil de encontrar. E se tiver interesse, ouvir também nossa música, que a gente postou pouquíssimo tempo, Perdido na Escuridão, Violão e Voz lá. Muito legal. Se você tiver interesse, tá aí no card, vai lá ouvir a gente tocando Exato. Também. Então, bora! 2, 3 e play. Olha, sentiu. Ela é estilosa pra caralho. É. É o mesmo guitarrista da... Acho que é, né? Não sei da formação. Não sei também, mano. O baterista tá bem ali, hein, mano? Ó, que legal. Aí, cara. É. Bem curtinho, né? Bem curto mesmo. Cara, aqui a gente já vê algumas coisas, tipo, em questão de até mix e master, tá ligado? Tipo, você pega as guitarras, geralmente, a gente trouxe o Evanescence esses últimos tempos aí. Uhum. Então a gente pega esses exemplos do Evanescence. Dessa época 2000, do rock, do metal, vamos dizer assim. Vamos falar do metal, porque, por exemplo, esse tipo de música é bem no metal, cara. É bem aquelas bandas, sim. Tipo... Você pega... Veio tudo. Poderia ter álbum. Tido um pouquinho lá de um breakdown, talvez. Um até assim. Eu tenho, né? Sim, mas é... Então... Tipo, você tem o pai, assim, do nu metal, vamos dizer... Você olha, geralmente, a galera falando, é um álbum de Sepultura, que é o Roots. Roots. Dali pra frente, cara, apareceu um Korn, apareceu todas essas bandas, o Evanescence, essa pegada da guitarra mais ritmada, né? Esses negócios mais pausados. Mais groove. Não é mais groove, mas... Você entendeu, né?
Sim, mas o povo geralmente elogia muito. Quando você vai ver entrevista e tudo mais, o próprio vocalista do Korn sempre elogia muito o groove do Roots. Ah, sim, todo esse... é bem groovado. Uhum. Então você vê que eles têm essa influência. Só que na mix, na master, não sei onde eles fazem. No underground você tem uma galera que faz umas puta mix de guitarra, né? E, mas você vê aqui uma mix que eu não sei quem fez, mas parece ser bem caseira mesmo, assim. Uhum. Né? Não soa aquela guitarra mais seca, mas... Sim, é... me pareceu uma coisa um pouco improvisada. Tanto pela temática do clipe, que a gente vê, tá aparecendo muita coisa interessante dessa questão de cada um na sua casa, etc. Uhum. A gente vê nessa questão caseira também. Me pareceu ao vivo, não tenho certeza, mas me pareceu por conta... tudo, por conta de algumas respirações dela, sabe? Ah, tá. Então me pareceu que foi realmente ao vivo. Dela não sei, dos músicos pode até ter sido, porque como é uma música que toca assim há muito tempo, e provavelmente os caras tocam pra caralho o tempo inteiro, e a música não é uma música tecnicamente difícil, então acredito que eles façam num take e tocam de boa. Uhum. Ainda em questão da mix da master, você tem um baixo marcando o tempo inteiro, né? Isso também é em questão de arranjo, porque você, no nu metal você tem esse baixo o tempo inteiro. Eu acho que o baixo é o que dá o peso junto com o bumbo. Sim. Diferente de outros estilos, como thrash metal, esses estilos assim, que o baixo geralmente não aparece tanto. Uhum. É, você olha infelizmente ele é mais esquecido. É, você olha os primeiros álbuns do Metallica, o Unjust for All, é esse, né? O nome? Sim. Meu inglês não é merda. Então, parece Unjust for All. É, não tem nem baixo ali, velho. Sim. Tá ligado? Você escuta aqueles áudios da época, não tem nem baixo. E nessa onda mais 2000, também pós-Pantera, até o Pantera pegou um pouco disso aí. Você vê que o cara tem um baixo muito forte. Sim. Geralmente essas bandas têm um guitarrista só, e quando tem dois, eles compartilham dessa base. E você vê ele fazendo aqueles... acordes? É como se fosse um acorde que ele fica brincando ali. Então você vê isso aí também, uma influência. Lembrando que eu não digo que eles foram influenciados por isso, porque eles só fizeram parte desse... Uhum. Dessa pegada. Essa música é antigona, né? Essa música é bem antiga. Atrás, eles vêm nos anos... Eu lembro dela, na MTV, novinha, parecendo uma punk maluca, sabe? Uhum. Então, tipo, bem novinha, assim, magrinha e tal. Real, mano. Aí o Ricardo me... Não, lembra disso? Me jogou pra trás. E, cara, e tipo, acho que foi até antes do sucesso todo dela. Sim. Eu não lembro se ela tava dando entrevista pro João Gordo... Era alguma coisa da MTV, cara. E era louco ver essas coisas. Né? Sim. Eu sinto falta da Pete Metaleira, cara. Eu também. Acho que muita gente sente. Não que ela tenha deixado de ser. Ah, não. Sabe? Eu digo em questão de composição, sabe? Como eu não sou um grande acompanhador da Pete, eu não sei se nesses últimos trabalhos dela ela tem músicas desse tipo ou pra mais. Mais pesadas. Né? Mas geralmente quando a galera bate no mainstream lá em cima, rádio, televisão, os caras não curtem muito guitarra. Não sei porquê. Você pega, tipo, 99,9% do rock nacional não tem efeito na guitarra. A guitarra é bem deixada pra lá. Não tem distorção. A guitarra é sempre lá embaixo, lá embaixo. A gente estudou rádio, a gente fez no Senac. Uma das aulas que eu tive falou disso, cara. De como a galera, tipo, sobressalta a voz do músico, né? Na música pra rádio, e eles deixam a guitarra lá embaixo. Uhum. E eu já trabalhei em um estúdio que faz mix pra rádio, pra Spotify e tal, e geralmente a mix pra rádio, o master pra rádio, os caras jogam a guitarra lá embaixo, cara. Sim. E eu acho isso muito louco, como, tipo, você mata o som, né? Não digo que foi o que aconteceu com ela, porque ela, você vê que não sei em que programa passou isso, mas passou na TV e tem essa guitarra aí. Uhum. Mas eu tenho saudade de se ligar a TV e ver um Glória. Tá ligado? Pode ver a Pete. Mesmo sendo músicas que a gente não consumia tanto. De sim, porque forma. Tem gente que consome. Mas ainda, é importante, né? Cara. Aí que tá. É muito importante. A gente sempre fala aqui nos nossos vídeos. Você é novo, você não sabe. Mas a gente sempre fala da questão de você saber diferenciar gosto pessoal. Exato. De coisas importantes, de coisas boas, de coisas ruins. Porque eu sinto que o mainstream mata alguns estilos. Porque é sempre assim, mano. Eles pegam, eles miram um negócio. Pô, é sertanejo. É sertanejo. É sertanejo o tempo inteiro, em todo lugar. Sim, porque tá dando dinheiro enquanto é vai. É funk. E eu não ligo se tá tocando sertanejo ou funk. Eu acho que tem que tocar tudo, cara. Exato. Porque, tipo, você vai falar pra mim que não existe mercado pra outro estilo de música sem ser sertanejo e funk. Uhum. Tá ligado? Ninguém mais ouve pagode, ninguém mais ouve rock, ninguém mais ouve metal, ninguém ouve mais samba, ninguém ouve mais nada. Sim. Só escutam isso e quando ouve é o Dinheiro Preto. E o metal e o rock, assim, eles são... coisas um pouco mais difíceis de ser digerida, digamos assim. Não, mas, você pega, por exemplo, a letra da Pete, não é uma letra que as pessoas vão querer ficar ouvindo, tocando na TV. Não digo nem ouvindo, porque ouvindo vão.
mas digo, tocando na TV, sabe? Existe também essa questão de apagamento nesse mas sentido. Mas eu acho que não é só eu isso. Tenho certeza. Porque, ó, claro que não é só isso, mas tenho certeza que pra acontece. Tem todo tipo, porque senão não o café acabou. Sei lá, o Metallica e lotava um estádio de futebol. Pois é. Não vi um Kiss e lotava um estádio de futebol. Não vi um Sepultura fazer um show pra, sei lá, 5, 10 mil pessoas em São Paulo, sabe? Vinha qualquer banda do underground aí, sei lá, o Project. Faz show pra 2 mil pessoas em São Paulo, vamos supor. 2 mil pessoas pra pagar aí num show é bastante gente, cara. Sim. Então, tipo, tem público. Tem, é o sabe? Que eu tô falando, é então, complicado. E isso que eu acho, que o mainstream às vezes dá uma podada, dá uma... Ele mata os estilos, sabe? Sim. Porque tem sempre um ou dois que ficam ali, sabe? Em 2000 você tinha, sei lá, Axé e alguma outra coisa, depois veio um pouco do Charlie Brown Jr., CPM, a Pitty e tal, blá, blá, mas depois entrou outra coisa. E eles ficam nessa roda, lembrando que eu falo do mainstream. E você vê, a Pitty postou essa música, tem quantas mil visualizações? 130 mil. 130 mil visualizações, uma música antiga. Que ela gravou na casa dela, sabe? Uhum, então, tipo, tem público, sabe, mano? Sim, sim. Voltando pra ela aqui. Essas questões que o Ricardo disse de influência, lembrando, não, influência não é cópia. Exato, influência sabe? Depende de um monte de coisa, enfim. Às vezes não é nem que você ouviu tal música e pegou de influência. Às vezes é uma influência gerada coletivamente. É, enfim. De estilo mesmo. É legal ver que ela tem uma interpretação muito boa. Ela tem um traquejo com a câmera, com o palco, muito madura já, sim, né? Pô, até porque ela tem uma carreira já consolidada, grande, enfim. Mas eu gosto de ver isso. Porque tem gente que, apesar de ter a carreira consolidada, não tem esse traquejo de interpretação e tudo mais. E ela tem. Ela é uma artista muito importante pro cenário, então fico feliz de vê-la novamente aí. E ainda trazendo uma música antiga, que diz muita coisa até hoje. Pois é. E com uma guitarra, com um baixo bem marcante, cara. Isso sim. Aí é o que mais... E ela canta muito bem, cara. Canta. É bem afinada, ela canta bem pra caramba. Tá ligado? Ela tem uma voz marcante também, um timbre exato. Dela, sabe? Acho isso bem legal. E espero que saiam coisas novas e que vocês peçam pra gente aí. Exato. Certo? E põe guitarra, mano, por favor. Eu quero peso, cara. Então é isso, não esquece de ouvir nossa música lá. Exato. Se você tiver interesse, tá aí no card, muito fácil de encontrar. Bom, então é isso, se você gostou do vídeo, curta, compartilha, se inscreva aqui no Intervalo Café, siga o canal do Instagram, siga o Intervalo Café, se o Rodolfo, que é nosso editor, faz um belo trabalho. Um beijo, um abraço e falou! Falou.